Oi, gente, como é que vocês estão? Espero que estejam aí todos bem. Começando aqui mais um vídeo para o canal. Já convido você que é novo, que caiu aqui no vídeo e ainda não é inscrito, já se inscreve aqui no canal, deixa aí o seu like, o seu comentário, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo aqui do canal e compartilha aí com os amigos para ajudar aqui no crescimento. Você já conhece aqui, ó, o cenário. Hoje é domingo. Ontem encerrei um vídeo aqui no sítio, mas já comecei a gravar aqui o nosso domingo. Espero muito que vocês gostem aí de estar acompanhando. E pimenta é o que não tá faltando aqui agora. Olha só para esse pé como tá carregado de pimenta. Essa pimenta é uma pimenta meia roxa, né? Chega é preta. Mas é muito bom para fazer aqueles molhos de pimenta. E o pé de mamão, aqui ó, todos os dias estamos colhendo mamão já daqui. Minha mãe até foi lá esses dias, levou até mamão lá para casa, que aí todo dia tá colhendo mamão daqui já do nosso pé. Para vocês que gostam de planta, olha só como essas samambaias estão aqui verdinha. Muito, muito linda, né? Uma mais linda que a outra. Aqui tá as cebolinha que eu sempre estou mostrando aqui nos vídeos. Vou mostrar lá para vocês. Eu até acho que comecei o vídeo mostrando umas flores, né, que tava ali, que elas nasceram vermelha e amarela. Deixa eu mostrar lá novamente para vocês, ó, que ela fica ali na frente. Deixa eu ver se não vai atrapalhar, porque o vizinho tá escutando música ali. E olha só, às 11 horas, quando dá esse horário, elas ficam bem lindas ali na frente, né? Aí olha só, gente, que interessante. O pé é dessa flor amarela. Só que eu acho que quando a minha mãe plantou, ela disse que acredita que misturou a semente. E aí essa parte nasceu assim, vermelha e amarela. Não sei se foi que misturou ou se é outro tipo de semente, só que é o mesmo pé. Uma parte tá só amarelo e na outra parte tá nascendo assim, vermelho. E já tá separada, e pro almoço de hoje vai ter fava seca. Tem a fava que é mais fresquinha e tem essa que é quando ela fica mais seca. Vou estar aqui catando para daqui a pouco já colocar aqui no fogo. Enquanto isso, ó, vida boa de criança, onde tá ali deitada, na esteira, brincando. Aqui na parte de trás da área de serviço, olha só, meu pai pendurou a banana, né, que colheu naquele dia e tá faltando amadurecer. Aí pendurou assim, ó, tá pendurada ali na telha não, no caibro, né? Tá aqui para amadurecer e aqui tá as castanhas que estamos juntando para depois assar. As comidas já tá aqui no fogo, aqui já tem arroz, ó, terminando de cozinhar. Aqui tá terminando de preparar já o molho para colocar a fava. Aqui tem linguiça, cebola, alho, pimenta de cheiro. Aí já fez o refogado e agora vai colocar a fava, como eu mostrei para vocês, ó, que já cozinhou. Aqui na panela de pressão já colocamos uma carne de boi para cozinhar. Tá aqui refogando, ó, já com as verduras. Dando aquela refogada, né, antes de colocar a água para ligar a pressão. Já refogou bem aqui a carne, agora vamos colocar na pressão que rapidinho fica pronta. A carne ficou pronta e olha só que delícia. Acabou de sair do fogo, chega a estar embaçando aqui o telefone. Agora vamos almoçar. Já montei aqui o prato, ó, do bebê da mamãe. Filho nunca deixa de ser bebê, né, Sara? É. Aqui, ó, almoçar já. Já montei aqui o meu prato, olha só, a fava, arroz,
Carne cozinhada, aqui tá o suco, ó, de graviola. E almoçar, escutando aqui os passarinhos cantar. E olha o céu tá querendo formar umas nuvens, ninguém sabe se vai chover mais tarde ou vai continuar assim com o sol. Depois do almoço, a gente come o quê? Um doce. E aqui tem doce de mamão. Já se passou algum tempo aqui depois do almoço, já estamos aqui preparando o lanche da tarde de hoje, que vai ser pé de moleque, feito aqui, ó, na folha da bananeira. Minha mãe já tá aqui, ó, limpando as folhas, ela já cortou, aí lava, aí depois ela faz ali, ó, a higienização um pouco no fogo, e depois ela vai preparar aqui a massa. Massa pulpa, já mostrei aqui no canal que a gente mesmo faz com a macaxeira e já deixa assim os saquinhos no freezer. Aí quando quer fazer bolo, pé de moleque, alguma coisa, é só utilizar. Aí a gente vai assar aqui na churrasqueira. Meu pai já estava aqui arrumando as coisas. A gente vai ficar aqui sentado, ó, na sombra do caju, comendo pé de moleque. Minha mãe já tá aqui mexendo a massa do bolo. Aí ela usa a massa pulpa, o coco, margarina, leite e vai ovos? Não, E não vai açúcar. ovos, açúcar. Pé de Aí, moleque ó, não vai não. mexe. Aí ela fica assim, uma massa bem grudentinha, não é uma massa líquida, né? Aí agora ela vai montar os bolinhos aqui na bananeira, na folha da bananeira. Já colocamos aqui o bolo para assar. A gente colocou para assar aqui na churrasqueira, mas pode assar no fogão mesmo. É só colocar numa forma de bolo e assar. Pode ser no fogão a lenha. O que importa é assar. Então aqui a gente já está assando eles. Como ele fica? Aí olha só, gente, como fica dentro. Bem assadinho mesmo. Vai criando uma casquinha. E olha só como foi que ficou aqui os bolos. Esse aqui vai para os vizinhos. Vou agora ali levar para casa dos vizinhos para eles tomar com cafezinho também. E
por aqui eu já finalizo o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado aí de acompanhar. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva aqui no canal, deixa o seu like, o seu comentário, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo e compartilha com os amigos. Tchau, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.